A visão do Julian Assange hoje de manhã, ela pode ser analisada sobre dois aspectos. Um deles diz respeito a essa nossa América Latina né, e a toda essa lógica de, dos chamados é, governos progressistas né, que vieram acontecendo aí ao longo é, das últimas décadas e que mostra que muito desse progressismo, na verdade, é ilusão. Né? No caso do Equador. É o Lenin Moreno, que comete esse, essa traição de lesa humanidade, né, porque entrega a polícia estadunidense, é, a figura mais importante hoje é, no mundo, que é o Julian Assange, por ter tido a coragem é, de fazer aquilo que na verdade deveria ser a missão dos jornalistas em todo o mundo, que é justamente desvelar a verdade né, sobre os grandes dramas da humanidade. Então Lenny Moreno era vice de Rafael Correa, foi apoiado por Rafael Correa, que foi chamado um governo progressista do Equador. E ao longo do seu caminho como presidente, vai caminhando para a direita, né? É, para vassalagem às grandes corporações, para vassalagem aos Estados Unidos, que hoje é praticamente uma marca é, dos governos latino-americanos. Né? Depois da morte de Chaves, nos resta muito pouco é, de pensamento crítico na América Latina, em Cuba, na Venezuela e ainda enfrentando o império cotidianamente. Então essa prisão ela diz muito dessa América Latina, ela diz muito da vassalagem mundial aos Estados Unidos, porque a polícia britânica que foi quem prendeu Julian Assange o prendeu é, seguindo um pedido de prisão dos Estados Unidos, porque é interesse dos Estados Unidos levar Julian Assange para lá e lá fazer o julgamento dele. Porque, segundo os Estados Unidos, o Julian Assange divulgou informações secretas e, de fato, divulgou informações secretas dos massacres, dos horrores que os Estados Unidos estava cometendo é, na Guerra do Iraque, na chamada Guerra do Iraque, e outras em outros momentos da história estadunidense. Além disso, é, o Wikileaks, que foi criado por Julian Assange dentro de uma lógica de. Trazer para o mundo as informações que precisam vir à luz, né? não apenas é, traz informações sobre as atrocidades militares, mas também sobre as atrocidades empresariais. Né, esses documentos que são divulgados, secretos, envolvendo as negociatas que acontecem no campo da, das empresas, na relação das empresas com os Estados, né, como já apareceu, inclusive, até na relação é, do Brasil, né, de figuras importantes brasileiras que são. Que foram, através dos documentos mostrados pela Wikileaks, é, reconhecidos como espiões dos Estados Unidos. Ou seja, são pessoas que atuam dentro dos países a serviço do império estadunidense. Então, esse trabalho jornalístico de Julian Assange, que é o segundo aspecto que eu queria abordar, é muito importante, porque nós vivemos hoje no mundo uma situação em que o jornalismo não é mais jornalismo, ele é falado como jornalismo, mas na verdade ele é uma propaganda do sistema, é o braço armado do capitalismo, das grandes empresas é, transnacionais, dos estados imperialistas. Então, o jornalismo, ele existe justamente para encobrir, né? e o que o Julian Assange faz é desvelar, né? Julian Assange faz parte daquilo que eu particularmente chamo da tríade dos heróis do nosso tempo, é né? Que eu colocaria aí nesse nesse trio a figura de Bradley Manning hoje. Chelsea Manning né, ficou preso durante muitos anos, sofrendo todo tipo de tortura nos cárceres estadunidenses. Que na época em que divulgou informações sobre a guerra era um jovem soldado que acreditava no seu país e que tinha firme certeza que, divulgando as atrocidades é, que estavam sendo cometidas, o governo estadunidense iria parar com isso. Né, iludido com essa. Com essa certeza, ele entrega essas informações a Julian Assange e depois é preso é, nos Estados Unidos, considerado como traidor. É um menino que desvela as atrocidades que seu país estava fazendo contra as pessoas no mundo. Ele é considerado um traidor. Saiu da prisão por, uh, um, na época do Barack Obama, numa anistia concedida por Barack Obama, e voltou de novo à prisão agora. É encarcerado novamente. E o terceiro nome, é, no caso dessa tria de heróis do nosso tempo, Edward Snowden, também foragido, também sendo caçado pelos Estados Unidos, que revela para todo mundo essa situação das grandes mega empresas da comunicação que roubam os dados das pessoas, que vigiam as pessoas cotidianamente. Todas essas verdades né, foram desveladas por essas três pessoas que, a em vez de serem considerados justamente heróis da, do mundo inteiro, heróis da humanidade por desvelar as, as atrocidades empresariais e estatais, são caçados como animais, são torturados e provavelmente agora Julian Assange, sendo entregue aos Estados Unidos, sabe se lá se não será também assassinado, cumprindo essa triste cena né, da nossa América Latina de eh, sempre ter os traidores em espaços de poder. No caso, Lenin Moreno é uma vergonha para todos nós da América Latina, é uma vergonha para o Equador, é um traidor da humanidade. Né? E a história, certamente, se hoje essa informação pode chegar e causar riso ou alegria por parte dessa direita que toma conta da América Latina, a história certamente haverá de recuperar essas criaturas importantes como já foram importantes Tupac Amaru, Simón Bolívar e tantos outros heróis dessa nossa América que caíram na luta por uma Abiaiála livre e soberana. É, a, no meu coração de jornalista, porque sou jornalista, a única coisa que eu penso de importante nesse momento é que essa decisão do Julian Assange, né, como jornalista, de divulgar essas atrocidades, de trazer a verdade a despeito de tudo que poderia acontecer com ele, que seja um grande exemplo para todos nós jornalistas, que seja um exemplo para esses jornalistas mais novos que estão vindo agora, estudantes de jornalismo. A verdade é aquilo que deve ser desvelado, é preciso trazer à luz os terrores né, dos vilões do amor. Como diz Cruz e Souza. Então, que fique como um exemplo mas, e que não sirva como é, medo né, de é, não se dizer a verdade por medo de sofrer aquilo que essas três pessoas hoje estão sofrendo né, fugitivas, caçadas, torturadas e provavelmente mortas. O medo é, não deve nos imobilizar, deve nos levar para frente, porque há um compromisso com a humanidade muito mais do que o nosso próprio medo.